Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui numa lenda nova hoje para vocês, história nova de terror aqui no Busca Sobrenatural. Viemos de longe para gravar essa casa aqui. O vídeo de dia saiu ontem aqui no canal, tô deixando o link aí na descrição para quem não assistiu, quiser ver. A gente fez imagens com o drone aqui, bem bacana. E esse vídeo foi gravado há uma semana e meia atrás, é mais ou menos isso, quase duas semanas. Então hoje a gente não sabe como é que tá o local, se tem alguém ali dentro. A casa tá logo atrás de mim aqui e a gente vai entrar ali para fazer essa investigação sobrenatural para vocês, tá? Vou contar a história aqui rapidamente, porque só tá eu e o Jota aqui nesse local. Dá medo, porque é uma escuridão, é uma cidade que a gente não conhece, distante da nossa casa, e aqui também é na área rural de uma grande cidade aqui do Paraná. Então, seguinte, vou contar a história. Essa casa pertencia a um padre, esse padre morava nessa casa aqui. Segundo relatos, ele teve um envolvimento com uma freira. Essa freira acabou engravidando e ele não gostou dessa história dela ter engravidado, e ela acabou ceifando a vida dessa freira e desse filho. E dizem que ele também morreu depois aqui e ele assombra essa casa há muito tempo. Então a gente vai entrar agora aqui, vai tentar fazer uma sessão de Spirit Box e vamos ver o que acontece, fechou? De noite aqui é diferente, né, Jota? Sim, bem diferente, na verdade é um breu, né? A gente viu pela estrada aí só pra chegar até aqui, não tem nada, né, cara? Não tem nada? Silêncio aqui do local também? E de dia a gente já veio, já fez o Spirit Box, né? Passou o K2, na verdade. Isso. O K2 acionou bastante ali, né, cara? Verdade. Jota, vamos lá fazer essa investigação, vamos ver o que a gente encontra agora de madrugada aqui, né? Isso. Bora lá, pessoal, se inscreve no canal do Jota, ele tem um canal bem bacana de terror também, segue a gente nas redes sociais. E se você tá chegando agora aqui no canal, também se inscreve aí pra dar aquela força aí pra gente, beleza? Jota, eu esqueci do laser, cara, a caneta laser, vamos pegar ali no carro pra gente seguir. Porque a casa já é logo aqui, ó. Pessoal, só pra mostrar pra vocês, aqui é a estrada. Ô Jota, tá na mochila, na parte da frente, consegue pegar lá a caneta laser pra mim? Aqui tem um caminho bem estranho, tá? Bem estranho mesmo. E uma coisa que eu não falei ainda pra vocês, eu falei no vídeo de dia, aqui há 5 meses atrás um homem foi encontrado morto com os braços amarrados, mais ou menos por aqui, ó, mais ou menos por ali, assim, ó, saiu notícia no jornal, tudo. E eu não sei se ele foi morto aqui ou se eu fui trago o corpo aqui só pra desovar, mas enfim, o lugar aqui é intimidador mesmo, tá? Dá medo mesmo de gravar aqui, mas vamos lá. Achou aí, Jota? Bora lá? Isso. Isso. Prestei. Isso. Opa! Cara, tomara que seja bicho. Não, você não ouviu o barulho aqui, Jota. Cara, a casa tá lá na frente, lá. Cheiro de bicho morto, hein? Chamas. Casa aí, eu acho que... é uma... ilumina lá pra mim. Uma das mais top que a gente já viu também, né? Verdade. O local é intimidador. Não tem nada aqui do lado, só mato. Caraca, Jota. E tem um detalhe também. Diz que o corpo dele foi enterrado lá atrás na mata. E... acho que tem o túmulo dele lá também. Pô, parece que a minha lanterna tá fraca, velho. Será? Não, né? Quer pegar um? Só a mesma coisa. É. Né? Tá muito escuro aqui mesmo. Muito escuro, né? E essa lanterna não consegue. É verdade. Cara, olha isso. Ilumina lá pra minha casa. Você é louco. Pessoal, vou mostrar aqui pra vocês. Tá arriscando bastante isso aí, o YouTube aqui, né? Sim. Olha só, aqui tem um poço. Vocês vão ver a profundidade disso aqui.
Olha isso. Vou pegar assim mesmo. Cara, é muito fundo, velho. Cara, a casa de dia ela já era sinistra, agora à noite, velho. Verdade. Olha isso. Isso, ajuda a iluminar ali, ô Jota. É, vamos dar uma verificada por fora primeiro. Não deve ter ninguém, né, cara? Acredito que não. Tem alguém aí? É possível que alguém vai estar aí. Tem luz ali, mas deve ser fazendas que tem pra cá. Cara, olha só, cara, é muito escuro aqui, velho. Cara, vamos entrar pela frente da casa. Olha essa árvore aqui, olha só, velho. Essa árvore tá deixando o cenário mais... É verdade. Não dá pra ver muito bem, ela tem muito mato também, né? O mato tá no banco. Eu já passo o caminho aqui, né? Tem medir aqui na entrada, energia? É. Vou pegar aqui. Cheguei aqui. Puxando tudo aqui. Caraca, Jota. Ei, já tem coisa aqui, Chamos. Tem, né? Olha aqui a força disso aqui, velho. Tem coisa aqui, velho. É o fantasma do padre que tá aqui? Manifeste. Olha só, velho, tá indo no último. Olha aí, cara. Velho do céu, velho. Cheguei, Jota. Alguma coisa tem aqui. A estrutura da casa, que impressionante a idade dela. Olha só esse forro, Jota. Um pouco antigo que esse aí, velho. É verdade, né? Um estilo diferente, né, velho? Sim. Olha aqui, cadê esse cara? Deixa eu ver. Para. Oh. Opa. Que isso? Que isso, cara? Cara, bem na hora que foi filmado. Que isso, cara do céu, velho. Que isso? Será que tem alguém aí, velho? Opa! Meu Deus! Do teto, velho. Veio do teto, né? Tem alguma coisa que entra no telhado. A gente pede licença pra entrar no seu, na sua casa. Aviso, saia. Ai, cara! Meu Deus, cara! Cara do céu, velho, estourou em mim aqui. Pegou no teu olho? Cara do céu! De onde que veio isso, Jota? Machucou? Cara, pegou nas minhas costas aqui, velho. Que cagaço, cara. Cara do céu, cara. Vem pra cá, Jota. Não machucou? Não machucou mesmo? Ai, meu Deus do céu, Jota. E aqui o telhado tá aberto, que vai cair alguma coisa na cabeça, velho. Tá perigoso. Caraca, velho. Olha só, velho. Cara do céu.
Chamos, olha só você. Mano do céu, cara, o que que é isso, Chamos? Mano, tá caindo tudo esse telhado, cara. Pô, Chamos, tá caindo tudo esse telhado, cara. Ei, olha o Jota. Fica na viga. Ei, olha lá o ritual satânico na parede. Pentagrama, né? Tô com medo de ficar aqui dentro agora, velho. Pentagrama lá também. O que que você tá atacando a gente? Tem cachorro latindo, né? Mas tu viu de dia, Jota. De dia tinha bastante. É. De dia eu tive um sentimento bom ali naquele quarto ali, ó. Tipo, como se tivesse alguma coisa ali, sabe? Ali naquele... Naquele quartinho ali, ó. Na quarto? É. Dá uma estufa ali. Ó, ó, ó. Silêncio, silêncio, silêncio. Silêncio, Jota. É você, padre? Oh, oh, meu Deus do céu, cara! Meu Deus do céu! Cara do céu, velho! Bicho do céu, ela fechou? Fechou, Jota! É você, padre? Meu Deus do céu, velho! Cara, ela fechou, velho! Cara do céu, velho! Bicho do céu, ela fechou? Fechou, cara. Jota! Fechou, cara! Cara do céu, velho! Ele tá aqui! Cara do ele céu, tá cara! Olha aqui, ó! Peraí! Olha isso, cara! Ele tá aqui, cara! Ele tá aqui, velho! Cara do céu, velho. Foi tu que fechou? Não, agora fui eu. Caramba, velho. Cara do céu, velho. Cara do céu. Ó, ó. Silêncio, silêncio. Alguma coisa dentro desse quarto. Eu sei que é você, padre. Eu sei que é você que tá aí. Cara, tu tá encurcado com esse... É que tá vindo... Ó, ó, tá vindo alguma coisa aqui de dentro, Jota. Tu acha? É você que tá aí? Oh, oh, meu Deus do céu, cara! Meu Deus do céu, velho! Meu Deus do céu, cara! Ele tentou falar contigo, a porta bateu, cara! Cara do céu, velho! Olha isso, Jota! Tem alguma coisa escrito na porta, cara! Cara do céu, velho! Tu viu que a porta fechou na nossa frente, Jota? Cara do céu, como é isso, velho? Ô, Jota, cadê dois aqui dentro? Olha aqui que tem uma energia, cara. Dá pra sentir alguma coisa aqui dentro desse quarto. Olha que tu ouviu isso? Meu Deus do céu. Cara do céu, veio dali, velho. Onde que foi isso? Veio aí de trás, cara. Ó, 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 ó. Fora da casa, Jota. Que cheiro é esse, velho? K2 acelerado. Oh, deixa eu passar a caneta laser aqui pra ver. Apaga a tua lanterna. Deixa eu mudar o desenho. Ei, olha o desenho que tem aqui na porta. Como se... Ah, meu Deus! Meu Deus do céu, cara! Meu Deus do céu, cara! Meu Deus, vai, entra aqui, cara!
Caraca, velho, cuidado aí também, tá caindo tudo aí. Meu Deus, cara. Cara do céu, não dá pra ficar aqui, Jota. Tá perigoso aqui, cara. Tá caindo alguma coisa, não. Cara, fica embaixo. Fica embaixo. Tu viu isso? Fica embaixo, eu vou ficar mais perto de tu aqui. Cara, tá voando muita pedra no telhado. Vou dar uma verificada lá fora, cara. Vou ver se não tem ninguém sacaneando nós aí, velho. Eu não sei. A gente tá onde a gente não conhece, cara. Mas como é que vai ter algum fechando forte? Não, isso aí sim, mas tô falando aqui fora, pô. Tem alguém aí? Ó. Eu vou passar por fora da casa, Jota, caneta laser. Vamos ver se dá certo. Tentar. Tira a luz. Ruim que não dá pra ver onde o cara anda. Você tá aí, padre? Você tá aqui assombrando esse local, né? É você? Cheguei. Cara, olha essa visão, velho. Olha isso. Meu Deus, cara. Pega a caneta laser. Cara. Isso, desliga, desliga a luz. Opa. Cara, barulho lá na frente, velho. Tudo que tem uma descida grande, velho. Sim, não, não vou entrar na casa. Meu Deus, cara. Tu quer fazer o Spirit Box ainda? Vamos fazer, né? Nem que seja 5 minutinhos, cara. Tá, então vamos fazer já, cara. Senão a gente vai ficar chamando mais, cara. Capaz de ficar pior, cara. A gente veio pra fazer um contato com você, conversar com você. Só peço que você não ataque a gente. Acender a luz aqui. Só peço que você não nos ataque, entendeu? A gente veio só pra ter uma conversa. Vamos fazer esse spirit box aqui, Jota. Cara, eu acho... Ó, que isso? Parece que alguém tava chamando, né? É. Que isso? A gente vai ligar nosso equipamento pra poder conversar com você agora, tá? Bora, Jota, fazer o spirit box aqui mesmo? Bora fazer já, cara. Vou pegar aqui, mano. Tá, bora. Sessão de spirit box. Opa! Boa noite, é o pa... Pode falar. Boa noite, meu nome é André, eu tô aqui comigo, Jota. Qual vai ser? Uma hora, a sua hora, uma hora vai ser. É, eu sei que todo mundo tem a sua hora de partir. Cara, a sua hora? Só Deus sabe a minha hora tá aqui, ó. Caramba. Cara, tu tocou no nome de Deus e se manifestou, velho. Sai. Qual é o seu nome? Meu nome é André. Cara do céu, velho. Eu peço que você não ataque a gente, tá? Não fica jogando pedra aqui. A gente só quer conversar com você. Não precisa disso. A gente já vai se retirar do local. Saia. A gente já vai sair. Eu só quero trocar umas palavras com você. É rapidinho. Cara. A gente fica aqui, chama. Jota, vamos tentar manter silêncio pra nós gravar essas manifestações, cara. Cara do céu. É você, padre, que tá aqui na casa? Tu tá vendo isso? Tem ninguém aqui, a gente aqui. A casa inteira. Olha aí. Olha. É ele, velho.
É verdade, a gente ficou sabendo da sua história, que você teve envolvimento com uma freira e você matou ela. Procede isso? É. Nossa, velho. Cara, tá muito perigoso, Chamos. Olha aí, cara. Sim. Procede. Tu viu? Sim. Você se arrepende disso ou não? Não adianta você ficar fazendo isso. A gente vai ficar aqui até você responder a gente. Ele quer assustar a gente, velho. A gente não vai sair da casa. Não vão sair? Você não quer conversa com a gente então, né? Você consegue então ao menos aparecer pra gente? Se materializar aqui? Hoje não. Por quê? O que que tem hoje? Não sei. Nesse momento só tá você aqui nessa casa agora? Parou, cara? Olha aí, ó. Meu Deus, cara. Cara, tá manifestando por tudo que é lado, velho. Olha isso, nós estamos no meio de um monte de manifestação, Jota. Tu quer continuar, cara? Tu quer continuar esse Spirit Box? Não é melhor a gente sair dessa casa. Ele não vai dar resposta pra gente, eu acho. Cara, não é. Por que que você ficou assim? Você era um padre, você tinha que dar o exemplo, né? Pô, tu tá afrontando ele, cara. Você tinha que dar o exemplo. Não adianta agora você ficar atacando os vivos aqui, que vem aqui nesse local. Você vai ficar pra sempre aqui? Você não vai se libertar dessa casa? Eu não vou. Eu não vou sair. Entendi? E a freira que você matou? O espírito... Você nunca mais viu ela depois em forma de espírito? Vocês não se encontraram após a morte? É, ela foi para um plano espiritual, você não, né? Você continua aqui preso nesse local. Você se arrepende do que você fez? Cara, eu acho que eu filmei um vulto lá, Jota. Onde? Passou dentro daquele quartinho. Cara, eu não tenho certeza, mas eu acho que sim. Se tu filmou, vai pegar na câmera, vai conseguir ver depois. Pode ser que sim, é que eu fico olhando pra várias... É, que bom que você parou com as manifestações. Hã? Cara, eu não consigo entender, velho. Tá, pode... Tô com raiva. Tá com raiva? Tá com raiva da nossa afronta aqui? Olha aqui, Chamos. Que foi? A janela mexendo, velho. Eu não vi, Jota. Tava mexendo, cara. Eu não vi, Jota. Ela tava fechada. Sério, velho? Depois tu vai ver, cara. Ela tava fechada, velho. Cara do céu, Jota. Tu viu, cara? Eu não vi. Jota, pode desligar o Spirit Box. Daqui, deixa eu só passar um pouquinho a caneta laser. Quero ver se eu gravo aquele vulto de novo. Pera aí. Desligar aqui. Desliga a tua luz também, Jota. Cara do céu. Que comunicação com a gente hoje? Deixa eu ver o desenho que tem aqui. Que estranho. Tá fraco, velho? Cara, ele tirou energia da caneta laser, velho. Ou eu tô ficando louco? Tá fraco, tá, né? Tá fraco, velho. Cara, ele descarregou minha caneta laser, velho. Descarregou minha caneta, cara, laser. Isso é um sinal pra gente ir embora, gente. Vamos sair daqui. Descarregou minha caneta laser, velho. Isso é um sinal pra gente sair, cara.
Cara, chega por hoje, Jota. Chega por hoje. Jota, nós vamos ter que voltar aqui mais tarde ou daqui a uns dias. A gente vem com as GoPro. Acho que é um outro dia, velho. Verdade. Vamos ver se a gente consegue captar a aparição desse fantasma. Sim. Hoje não queria conversa, velho. Verdade. Ele falou que tava com raiva da gente. Verdade. E a gente tá aqui, velho. Pessoal, é o seguinte. A gente vai se retirar aqui do local. Ele acabou com a energia da maquineta laser. E com a nossa energia também. Cara, a gente tá se sentindo bem cansado. E a gente tá com medo disso aí. Agora ele voa a pedra na nossa cabeça ali fora. Aqui dentro não tem o telhado que segura. Mas teve muita manifestação aqui. Janela, porta, fechou. Muita pedra voando aqui dentro. E a gente teve um contato aí com esse espírito desse padre que confirmou que ele tirou a vida dessa freira. Enfim, a gente vai gravar mais vídeos nesse local aqui. Se inscreve no canal pra não perder os próximos vídeos. Deixa o seu curtir aí. E segue a gente nas redes sociais também. Vamos se retirar aqui do local, vamos embora. Tem uma longa viagem agora pra ir embora. A gente vai voltar aqui durante essa semana pra fazer mais vídeos pra vocês, beleza? Forte abraço e até os próximos vídeos do canal. Valeu!